primeira coisa que o vento inspira é que você procura saber que forma tem o vento. E certa vez eu estava na praia e lá ninguém, cá ninguém, para aqui para trás ninguém, nada. Na frente o horizonte e os azuis. Aquele azul do mar. E naquela contemplação e brilhou uma estrela em cima da linha do horizonte. Brilhou. Brilhou, fiquei assim observando. E brilhou esse que foi crescendo, e eu me sentei, porque eu estava me deitado assim, então. Sentei e o brilho veio na minha direção. O que será aquilo? Essa estrela, essa hora? Não, era o Graf Zeppelin provando aquela teoria de que o mundo é redondo, dos livros do colégio, e diz assim, que mostrava um navio, primeiro aparecia a fumaça do navio, para provar a teoria do que o mundo é redondo, está nos livros que eu estudei em criança. Vou na a fumacinha, depois a chaminé, depois o navio todo. Viu que o mundo é redondo? Primeiro a fumacinha, olha como ele vai fazendo. E provava com aquele desenho. Tá. Então o que eu vi era o Zeppelin chegando do horizonte, do chão da água, da superfície, até passar por cima de quem? Deste pobre senhor, que não esperava aquele ruído dos motores do Graf Zeppelin, viu? E vê aquela zorra assim, enorme, prateada, refletindo aquilo tudo. Eu fui me esticando ali, eu tinha tempo para esticar o corpo e fazer tudo isso. Aí eu olhava assim, e vi que valia a pena ser preguiçoso. A primeira coisa que o vento inspira é que você procura saber que forma tem o vento, que forma terá o vento, porque aquele, ele agora está aqui, você sente, ele está passando aqui, está vindo aqui. Você bota uma bandeirinha, uma linha, uma coisa qualquer, e o vento está soprando para cá. Daqui a pouco ele muda de posição, porque que forma tem o vento? É outro mistério da infância. Mas é assim, engraçado, né? Você pegar um cartão, uma folha de papel, cortar em quatro de tesoura, eu tinha habilidade para isso, fazer aquele furo, botar aquele pedaço de flecha, de madeira e tal, colar aquele e botar para rodar aquele currupio. Então você aí sabia porque o vento estava para cá. Ele não estava aqui, estava cá. Era um hábito de pescador. Assim, mas o vento não chega, essa vela, a vela murcha, e ele precisando ser levado para o trabalho, dependendo do vento. Aí é que apareceu o assovio. E uma espera. Para chamar o vento. Agora, com que deusa eles falavam, não sei. Não sei se é uma deusa de cima, ou se é uma deusa do mar, se é um deus, o que é. Eu sei. Ó. Você vê um som assim, como diz. Vamos chamar o vento. E vamos chamar o vento. Vamos chamar o vento. Aí a narrativa, aí eu respeito que é a forma de falar de minha gente. Vento que dá na vela, vela que leva o barco, barco que leva a gente, gente que leva o peixe,
peixe que dá dinheiro, Curimã. Aí tem, aparece o peixe, a personagem é o peixe. E Lambai, Lambai é grande, é tamanho. Curimã e Curimã Lambai, Curimã e Curimã Lambai, Curimã. Aí eu modulo para outra voz. Curimã e Curimã Lambai, Curimã e Curimã Lambai, Curimã. Vamos chamar o vento. Vamos chamar o vento. Oita. Aí tá chegando o vento. Eita. Vambora, gente. Vambora. Aí o pano, ó. O pano balançou e tal. Agora bota tudo a bordo, gente. Vambora.